Amélia Lisboa, falamos ao telefone. Cortês. Peço desculpa pelo atraso. Não se preocupe. A chuva fez-me companhia. Aceita? Peço-lhe a sua descrição, trata-se de um assunto delicado. Não são todos. Estou a ser vítima de um chantagista. Há alguns meses recebo umas cartas que exigem o pagamento de uma quantia substancial. Quanto? 50 mil. É realmente substancial. E há quanto tempo é que recebe estas cartas? Há alguns meses. Há quantos meses, Dona Amélia? Há 5 meses. E tem algum exemplar consigo? Tem alguma suspeita de quem possa ser? E que prova é esta? O meu marido foi assassinado há 8 meses. Desde então que recebo estas cartas. Alguém é interessado em incriminar-me? Perfeitamente. O advogado Ricardo Lisboa, certo? Um caso curioso. A Dona Amélia é muito mais interessante ao vivo do que nas fotografias de jornais. Isso agora não interessa. A única coisa que eu sei é que o meu marido morreu e que essas cartas me trazem um pesar substancial. Desculpe, Dona Amélia. Imagino o quanto lhe custa falar deste assunto. Mas o caso foi encerrado por falta de provas, certo? Sim. Então? Só pode ser alguém que sabe mais do que a senhora. Pode ser qualquer pessoa. Mas esse é o seu trabalho, detetive. Vamos por partes. Porque não entrega o dinheiro e acaba com este assunto? O dinheiro não é o problema, detetive. Eu é que não cedo a esse tipo de pessoas. Pensei que fosse mais perspicaz. Se a Dona Amélia é inocente, não tem nada a temer, pois não? Isto é uma perda de tempo. Tenha calma, Dona Amélia. Se precisa da minha ajuda, sente-se e acalme-se. Alguém diz ter uma prova contra si? Acusa-a de ter assassinado Ricardo Lisboa e exige 50 mil. A Dona Amélia diz que é inocente, portanto, só pode ser alguém que a quer difamar. Tem inimigos? Tantos quanto uma mulher como eu pode ter, detetive. Aceito o seu caso, não se preocupe. Assim que tiver mais informações, ligue-me. Obrigada, detetive. Dona Amélia? Cortês, já tenho algumas informações sobre o seu caso? Foi rápido, detetive. Estou aí dentro de meia hora. Não, eu preciso pelo menos uma hora. Meia hora. Adeus, Dona Amélia.
Entre, detetive. Desculpa aparecer a estas horas, Amélia. Não se preocupe. Disse que tinha mais informações. Confesso que não estava à espera que morasse mesmo num palácio. Os jornais não mostram nada disto. Na minha casa só entra quem eu quero. E não tem medo de morar aqui sozinha? Este palácio está repleto de memórias. Foi a única coisa que o Ricardo me deixou em testamento. Eu quero preservar a memória dele. Imagino que seja difícil viver aqui, depois de tudo aquilo que aconteceu. Eu sou uma mulher teimosa, detetive. Na altura, o seu casamento com o advogado Ricardo Lisboa deu muito o que falar. Eu e Ricardo conhecemos há 10 anos, quando eu trabalhava para ele. Comecei a receber pequenos presentes todas as semanas. Eu tinha a certeza que eram dele, mas não tinha coragem para lhe perguntar. Um dia ele lá me convidou para jantar e eu não consegui resistir. Era um mundo novo para mim. As festas, os jantares. Uma mulher habitua-se a essas coisas. Depois do acidente, achei que nunca iria conseguir superar a morte do Ricardo. Mas aqui estou. Diz que o vosso casamento estava longe de ser perfeito. Não devia acreditar em tudo o que lê. Sim. Principalmente porque é verdade. Está escrita nas entrelinhas. Eu e o Ricardo tínhamos uma relação especial. Especial. Realmente especial é a palavra certa. O que é que quer dizer com isso? Quero dizer que devia ser mesmo bastante especial. Tão especial que a Amélia o traía com outra pessoa. Tem razão, Amélia. Há coisas que os jornais não sabem. Sim. Não te preocupes, eu peço alguém para me trazer o jantar. Está bem. Beijo. Thank you.
Então, como correu? Um jantar com velhos advogados e as suas mulheres caquéticas não é propriamente a minha ideia de diversão. Sim, mas conseguiste que aprovassem a proposta. Não sei. Só quero livrar-me desta burocracia toda. E na verdade não nasci para liderar uma empresa de advogados. E tu estavas à minha espera? Não conseguia dormir. Tens andado estranho ultimamente. O que é que se passa? Rosa, eu preciso de contar uma coisa. Depois da morte do Ricardo, eu comecei a receber umas cartas de chantagem. Umas cartas? Sim, a acusar-me da morte do Ricardo. Mas não te preocupes, eu contratei uma detetive para investigar. Uma detetive? Mas porquê é que não me disseste logo? Porque na altura achei que não tinha importância. Mas as cartas continuaram a aparecer. Amélia, o Ricardo era teu marido, mas também era meu irmão. Devias-me ter contado tudo. Se fôssemos à polícia... Ir à polícia? Se eu fosse à polícia, teria de dizer que menti naquela noite. O que é que queres dizer com isso? O que é que aconteceu? Nada. Rosa. Rosa, eu acho que o Ricardo foi assassinado. Detetive? O que é que está aqui a fazer? Como é que entrou aqui? Devia ter mais cuidado, Amélia. Qualquer pessoa pode entrar na sua casa. Felizmente que fui eu. Podia ter sido um ladrão. Ou talvez um assassino. Quem é você? O que é que está aqui a fazer? Cortês. Detetive. A Amélia já contou a minha história, portanto, dispensa apresentações. Eu vou chamar a polícia. Se fosse assim, ouvia primeiro o que tenho para dizer. Desculpa a invasão, Amélia, mas precisava mesmo de falar consigo novamente. E não podia esperar para amanhã? O que é que lhe passou pela cabeça para vir aqui sem pedir licença? Fiquei a pensar numa coisa que me disse. Quando me contratou, a Amélia disse-me que o Ricardo de Lisboa tinha sido assassinado. Mas segundo o relatório da polícia, foi um acidente. O caso foi encerrado por falta de provas. Vá direto ao assunto, detetive. Tal como eu, a Amélia está convencida que Ricardo foi assassinado. A Amélia chegou a casa e encontrou-o morto. Ele tropeçou e caiu da varanda. Provavelmente tinha estado a beber. Não devia fazer acusações sem ter certezas, detetive. Eu ouvi a vossa conversa, Rosa. E agora, gostava mesmo de saber porque é que a Amélia mentiu à polícia naquela noite. Está a fazer uma tempestade num copo d'água, detetive. Eu menti para proteger a Rosa e para defender o nome do Ricardo. O Ricardo não ia cair desta varanda por acidente. Viu mais alguma coisa, Amélia? O Ricardo descobriu sobre nós. Quando cheguei a casa, ele tinha estado a beber, discutimos, claro. Eu assumi a culpa e decidi que o melhor era sair de casa. Fui ao quarto e fiz uma mala de viagem. Quando voltei, a porta da varanda estava aberta. Debrucei-me e vi o corpo do Ricardo lá embaixo. Eu acho que vi alguém a correr, mas não tenho a certeza. E porquê que não disseste isso logo à polícia? Quer revelar tudo sobre o nosso caso. E a última memória do Ricardo será de um homem traído pela sua própria irmã. Se calhar mentiu à polícia porque desconfiava de alguém. Afinal, a Amélia foi a última pessoa a ver o Ricardo com vida. Quem é o chantagista, Cortês? Ricardo contratou-me para investigá-la, Amélia. Descobri que vocês tinham um caso. E eu era a única testemunha da vossa relação. Após revelar isto a Ricardo, ele faleceu. Mas eu percebi, logo, que ele estava assustado com alguma coisa. É preciso ter muita lata para vir aqui intrometer-se na nossa vida, detetive. Comecei a enviar as cartas de chantagem para chamar a sua atenção. Eu sabia que este caso estava longe de estar encerrado. E eu queria resolvê-lo. E então? Chegou a alguma conclusão, detetive? Alguém ouviu a vossa discussão. E só existia uma pessoa que tinha motivos para matar Ricardo Lisboa. Alguém muito próximo? Um familiar, talvez. Alguém que herdou a fortuna? A empresa?